O deserto não grita, ele murmura. A memória reside no lamento suave do vento contra o mesquite seco, na poeira do crepúsculo que se assenta nos olhos daqueles que viram demais e se calaram. O anoitecer se estende pela planície como um suspiro lento, e em algum ponto entre a rocha da viúva e a curva da estrada do desfiladeiro, um homem cavalga sem pressa. Não porque sua missão seja fácil, mas porque algo em seu peito já sabe que as coisas não são o que parecem. Seu nome é Cole. Ele não carrega bandeiras, nem fé, nem histórias que justifiquem seus feitos passados. Apenas um rifle, um cantil com sabor de estanho velho e uma fotografia, dobrada, gasta, suavizada por anos de ser tirada e observada quando o silêncio se tornava insuportável. O rosto de uma menina, traços delicados, olhos grandes demais para a moldura, o fantasma de um sorriso. Talvez sua irmã, com 12 anos quando a foto foi tirada. Morta agora, enterrada em algum lugar distante do solo desbotado pelo sol por onde ele cavalga. Mas a foto permanece, porque certas memórias não são guardadas, elas nos retêm. A ordem havia chegado clara, sem contexto, sem nome. Apenas uma instrução, batedora avistada perto da rocha da viúva. Mulher, jovem, Apache, eliminar. Em seu mundo, isso era suficiente. As missões não pediam por consciência, pediam por certeza. Isso foi até o momento em que ele alcançou o cume e a viu. Ela estava perto de um salgueiro, o vento penteando seus cabelos compridos como se pertencesse àquele lugar. Nenhuma arma à mão, apenas quietude, e naquela quietude algo se partiu. Não no mundo, mas nele, pois seu perfil, sua imobilidade, sua forma contra a luz agonizante não era apenas familiar, era assombroso. Um fantasma que se recusava a dizer seu nome, mas exigia que ele se lembrasse, exigia que ele sentisse. Ele não levantou o rifle, nem o tocou. Sua respiração ficou suspensa, não por medo, mas por reconhecimento. Não dela, mas de um tempo antes da guerra, antes das mortes, antes de suas mãos serem calejadas por coisas que não podiam ser desfeitas. Aquele lampejo, aquele segundo nítido de conexão, abriu uma fenda em algo que ele havia enterrado sob anos de ordens seguidas e perguntas silenciadas. O cavalo sob ele se moveu, inquieto. A poeira subiu em espirais lentas. Em algum lugar no fundo de sua mente, a voz de sua irmã retornou, um sussurro que ele não ouvia desde o funeral. Se o vento mudar, espere. Ele não tinha escutado naquela época, nem quando ela precisou dele, nem quando o silêncio engoliu seus gritos. Mas agora o vento estava mudando novamente, e pela primeira vez em anos, ele não avançou. Ele esperou. O deserto não gritava, mas se lembrava, e agora ele também se lembrava. Aconteceu logo após o pôr do sol. O caminho se estreitou, cortando um bosque de cedros secos onde até o vento parecia hesitar. O cavalo de Cole, um castanho experiente, domado em longos invernos e caçadas ainda mais longas, parou bruscamente, não por ferimento, não por cansaço, mas por algo mais antigo, mais profundo. O animal abaixou a cabeça e fincou os cascos, como se o chão à frente não os recebesse mais. Cole o cutucou para frente, depois novamente, mais firmemente. Mas o cavalo apenas trocou o peso, bufou uma vez e voltou os olhos para a garota ao lado da árvore, depois para ele. Não era rebeldia, era recusa, e nessa recusa, um aviso. Ele havia domado garanhões selvagens apenas com corda e determinação. Aquilo não era desafio, era conhecimento. Animais não precisam de motivos. Eles reagem ao que sentem, na terra, no ar, no homem que os cavalga. O cavalo estava lhe dizendo o que o corpo de Cole já começara a sussurrar. Algo estava errado com a missão. Não o tipo de erro que se conserta com balas, mas o tipo que se leva para casa enterrado atrás das costelas. Ele desmontou, as botas tocando a terra rachada com relutante gravidade. A poeira subiu ao redor de seus tornozelos como fumaça. Ele parou ao lado do cavalo e observou a crista, a quietude. A garota não havia se movido. Ela não se encolheu, não fugiu. Ela pertencia à terra da mesma forma que as sombras pertencem ao crepúsculo, não separada dela, mas moldada por ela. Uma brisa repentina e seca passou pelo desfiladeiro e o atingiu, não apenas na pele, mas em algum lugar mais antigo, em algum lugar lembrado. A voz de sua irmã novamente, fraca, mas certa. Se o vento mudar, espere. Havia parecido tolice quando ela o disse pela primeira vez, ajoelhada no campo atrás de sua casa, observando corvos mudarem de direção no meio do voo. Ele tinha 17 anos,
inquieto, cheio de orgulho. Ela tinha 12, ainda delicada, ainda cheia de esperança. Ele não ouviu então, não até ser tarde demais. Agora, parado ao lado de um cavalo que se recusava a andar e de frente para uma garota que não fugia, aquelas palavras retornaram com peso. Esperar não era fraqueza, era sabedoria, era o início da escuta. Então ele não forçou o cavalo a seguir em frente. Ele não contornou o caminho ou pegou o rifle em suas costas. Ele apenas ficou parado, sentindo o silêncio se adensar ao seu redor, deixando-o falar. Porque às vezes a única maneira de desaprender a violência é parar por tempo suficiente para se lembrar de como sentir. E naquela pausa, algo mudou. Não fora, dentro. A missão, o nome, a recompensa, tudo se desvaneceu sob uma simples verdade que ele ignorara por anos. O corpo sempre sabe antes que a mente aceite. E o cavalo, a terra, o vento, todos lhe diziam a mesma coisa. Isso não era sobre matar, era sobre lembrar. Ela se sentou sob o salgueiro, sua silhueta emoldurada pelos últimos raios do pôr-do-sol. Nenhuma movimentação aparente, apenas a quietude de alguém que aprendeu que a imobilidade pode falar mais alto do que a fuga. Cole a observou da crista, o rifle sem uso, o coração batendo em um ritmo que ele havia esquecido há muito tempo. Curiosidade, compaixão, cautela, entrelaçados como raízes sob a terra. Quando ele finalmente se aproximou, cada passo foi medido, respeitando o espaço que ela ocupava. Ele não a chamou. Ele não deu ordens em voz alta. Ele simplesmente desceu a encosta, deixando o peso de suas botas pressionar a terra, como se pedisse permissão para entrar no mundo dela. Ela não se mexeu no início, apenas levantou o olhar, olhos escuros encontrando os dele na distância, que deveria ter significado a morte. O silêncio entre eles se estendeu, pesado com tudo que nenhum dos dois havia dito. No silêncio, Cole ouviu o eco de 1000 tratados rompidos, promessas não cumpridas, histórias apagadas. Mas na quietude dela, ele sentiu outra coisa, um desafio, uma pergunta sem palavras, que exigia ser reconhecida. Ele levantou uma mão lentamente, com a palma para fora, um gesto não de rendição, mas de reconhecimento. Ela segurou seu olhar, sem piscar. Nenhum medo cintilou na borda de seus olhos. Ela não se levantou. Ela não fugiu. Ela simplesmente permaneceu, como se ancorada àquele lugar por cada erro cometido contra seu povo e por cada fragmento de esperança que ela se recusava a deixar escapar. Naquele momento, ele entendeu que o trauma ensinava as pessoas a falar em silêncio. Cada respiração, cada batida do coração, uma linguagem de resistência. Ele se sentou a alguns metros de distância, cuidadoso em manter o espaço entre eles. A poeira se depositou em seu casaco, como se a própria terra estivesse cautelosa. "Não estou aqui para te fazer mal", ele murmurou, sem esperar uma resposta. Os lábios dela permaneceram imóveis, mas seus olhos se suavizaram o suficiente para ele saber que ela o ouviu. Ele colocou seu cantil em uma rocha próxima e o inclinou na direção dela. O metal captou a última luz brilhando como uma oferenda. Ela estendeu a mão, os dedos tremendo não de medo, mas na memória de noites de sede e promessas quebradas. Ele fez uma pausa, deixando-a dar o primeiro gole, cada gota descendo por sua garganta como uma confissão silenciosa. Quando ela o devolveu, a mão dela roçou sua manga, um sussurro de contato, um reconhecimento compartilhado de que palavras eram desnecessárias. Ele inclinou a cabeça, honrando o momento. No silêncio, eles haviam dito mais verdades do que qualquer veredicto poderia declarar. Na quietude dela, ele descobriu uma força que nenhuma força poderia quebrar, e nessa descoberta, ele encontrou a primeira rachadura em sua própria armadura. Eles permaneceram ali enquanto as estrelas surgiam, testemunhas de uma conexão forjada sem violência. Ela nunca fugiu. Ele nunca levantou seu rifle. Naquele silêncio, uma nova história começou. Não de caçador e presa, mas de duas almas aprendendo a se verem através do abismo da memória e da dor. O céu se aprofundou em um roxo escurecido enquanto a noite caía sobre as paredes do cânion, e o ar resfriou o suficiente para carregar o perfume de creosoto e sálvia. Cole pegou o cantil de couro preso à sua cela, a superfície gasta e lisa por anos de viagens e arrependimentos. Ele abriu a fivela e o inclinou, deixando um fluxo constante de água fria capturar a luz agonizante. Cada gota caiu como uma promessa cumprida, como uma porta reaberta. Ele estendeu o cantil para ela, observando a água tremer contra o metal, refletindo o brilho pálido das primeiras estrelas. Ela aceitou a oferenda sem hesitar, as mãos em concha ao redor da borda.
Seus dedos se demoraram na curva do cantil, como se memorizassem sua forma para as noites em que a sede era a única companheira. Ele se lembrou da última vez que ofereceu algo a alguém sem esperar pagamento, naquela manhã, antes que tudo desmoronasse. Tinha sido café preto e amargo, compartilhado com um pregador errante que falava de perdão como se fosse um juramento. Cole havia se recusado a acreditar que um presente pudesse carregar graça, mas agora, vendo-a beber, ele sentiu a memória suavizar as bordas de sua convicção. Eles se sentaram lado a lado em uma pedra desgastada, recolhendo o silêncio entre eles como fragmentos sagrados. Ele falou em voz baixa, compartilhando o sussurro dos ensinamentos Apache que ele havia aprendido em lições meio esquecidas. Quando alguém compartilha água, compartilha linhagem. Cada gole o vincula à terra e um ao outro, um voto silencioso escrito em líquido. Ela encontrou o olhar dele depois que a última gota desapareceu, e em seus olhos ele viu o reflexo de uma verdade que ele negou por muito tempo. A confiança nasce através de atos simples, através da água que não pode ser barganhada ou exigida. Nenhuma palavra foi trocada entre eles, apenas o clique silencioso do couro enquanto ele prendia o cantil. Naquele gesto, a missão se desfez, substituída por algo mais duradouro. Eles não precisavam de linguagem para entender que o momento pertencia a ambos, uma conversa realizada na curva de um abraço compartilhado no pulsar da brisa do cânion. E enquanto o crepúsculo dava lugar à noite, os silêncios deles convergiram, cada um preenchendo o vazio deixado por anos de violência e perda, transformando a água de um cantil em uma nascente de esperança. O som de cascos quebrando o silêncio anunciou outro cavaleiro no primeiro cinza da madrugada. Cole levantou os olhos para ver uma figura esguia se aproximando, emoldurada pela luz inclinada. A postura do homem era rígida demais, seu passo deliberado demais. Na beira do riacho, ele parou e desmontou, a mão repousando sobre um rifle, mas seus olhos procuravam o rosto de Cole. Uma atadura cobria uma de suas orelhas, manchada de escuro nas bordas. Naquele momento, a ferida falava mais do que qualquer cicatriz. A voz do recém-chegado era medida, baixa, sem acusação, sem misericórdia. Você hesitou. Seus olhos se desviaram para a garota, depois voltaram para Cole. Isso o torna como eles. As palavras caíram entre eles, pesadas como pedras de rio. Cole sentiu o peso do julgamento, como se cada erro que ele já cometera fosse exposto. Mas não havia ódio no tom do homem. Era confissão. Ele também havia aprendido que a hesitação podia marcar um homem mais profundamente do que a coragem. O duelo deles nunca foi travado com metal ou chumbo. Em vez disso, se desenrolou no espaço entre os batimentos cardíacos, onde as intenções se escondem. Cole baixou o olhar para o tremor do rio. O caçador de recompensas manteve seu rifle erguido, esperando por uma resposta que nunca poderia vir em balas. Palavras não ditas flutuavam. Lealdade, traição, pertencimento. Cada homem media o silêncio do outro. Cada homem carregava o custo das escolhas feitas sob céus mais escuros. Por fim, Cole levantou a cabeça. A garota observava da linha das árvores, sua presença o ligando ao chão sob os pés dela. Ele não se encolheu quando o caçador mirou. Em vez disso, ele falou em uma voz áspera de arrependimento e determinação. Eu escolho a vida dela, em vez de minhas ordens. O rifle permaneceu apontado, mas a mão tremia. O dedo do caçador pairou no gatilho até o vento mudar, carregando o cheiro de pinho e perdão através da clareira. Lentamente, com uma relutância suave, ele baixou o rifle e se virou, a orelha ainda enfaixada, mas o coração um pouco menos sobrecarregado. Naquele armistício silencioso, Cole sentiu que, às vezes, as batalhas mais ferozes são travadas sem disparar um tiro. Uma névoa de fumaça se enrolou ao longo do cume antes que o incêndio aparecesse, como se o próprio ar estivesse respirando tristeza. O fogo selvagem irrompeu sem aviso, uma parede de laranja lambendo os pinheiros secos e subindo pelas rochas calcárias. Faíscas flutuavam como brasas de rancores antigos, e o vento carregava seu assobio para o vale. Cole e a garota ficaram lado a lado, o estalar das chamas distantes ecoando o tremor em seus peitos. Ele sentiu o calor pressionar suas costas, um lembrete de que a natureza não escolhe lados. Ela simplesmente revela o que carregamos dentro de nós. Ela pegou a mão dele, guiando-o para longe do caminho da madeira em chamas e em direção a uma fenda estreita, esculpida pelas chuvas de inverno. Os galhos acima tremiam com a força das chamas, mas ela se movia com uma certeza que o surpreendeu.
Ele a seguiu, o coração disparado, as botas batendo no solo solto. O fogo rugia atrás deles, uma coisa viva que exigia atenção. Depois não exigia nada, além de ser solta. Ela o levou através da fumaça sufocante, cada respiração ardendo como arrependimento, até que eles emergiram em um cume onde as cinzas dançavam a seus pés e as estrelas lutavam para perfurar a névoa. Eles pararam na chuva de cinzas, lado a lado, silhuetas em um mundo refeito pelo fogo. Ela inclinou a cabeça para o céu, lágrimas marcadas pelo vento traçando fuligem em suas bochechas. Nos olhos dela, ele viu a escolha que ela oferecia: agarrar-se à arma ou deixá-la enterrada sob aquela terra queimada. Ele pousou seu rifle com mãos cuidadosas, a madeira quente sob seus dedos. Sem cerimônia, sem palavras, apenas a lenta liberação de uma vida inteira de violência. Enquanto a fumaça se assentava na noite, eles ficaram juntos no brilho do que restava, ambos aprendendo que a sobrevivência às vezes significa entregar a arma que você um dia acreditou que o definia. A luz da aurora filtrou-se por entre galhos queimados, enquanto eles retornavam ao acampamento, onde as brasas ardiam em um semicírculo sob um anel de pedras. A garota se moveu com propósito silencioso, pegando de sua mochila um cobertor tecido, seu padrão de formas geométricas em vermelho, preto e creme se destacando contra a cinza. Ela o estendeu sobre as pedras, alisando cada dobra com cuidado deliberado. Cole observou, reconhecendo o peso daquele gesto. Não era nem presente nem pagamento, mas a presença tornada visível. Ele se ajoelhou ao lado da fogueira e traçou a borda do cobertor com a ponta do dedo, sentindo o tecido em relevo pressionar sua palma. As cores combinavam com um cobertor que sua irmã havia costurado antes que a doença levasse sua força, um padrão que ele lembrava em sonhos, um símbolo de lar que ele pensou ter perdido para sempre. Naquele momento, o cobertor da garota se tornou uma ponte entre a memória e a cultura, uma linguagem tecida a partir de fios de compaixão e luto compartilhado. Eles se sentaram em cantos opostos, deixando o frio da manhã dar lugar ao calor que subia das brasas enterradas. Nenhuma palavra foi trocada, não eram necessárias. Os olhos dela encontraram os dele, e ele viu gratidão, não por salvação, mas por reconhecimento da vida, além de ordens e sangue. Ele dobrou um canto do cobertor sobre seus ombros, o tecido macio e real, lembrando-o que a misericórdia também tem textura e peso. Sob um céu que havia esquecido seu azul, eles se sentaram em silêncio, duas almas unidas por um simples tecido. Naquele silêncio, os símbolos se tornaram sua linguagem final. O cobertor falava de refúgio, pertencimento e da escolha de recuperar o que a violência tentou apagar. Quando eles se levantaram, Cole deixou o cobertor onde ela o havia colocado, uma oferenda a quem quer que passasse por ali. Um testemunho de uma paz que nenhum dos dois poderia forçar, mas que ambos podiam honrar. A luz do sol rompeu sobre a planície em um dourado suave, o horizonte suavizado pela névoa distante. Onde a noite havia mantido sua história em pausas à luz de velas, a manhã a manteve em longas sombras, estendendo-se pela poeira. Quando Cole e a garota se levantaram do cobertor deixado perto da fogueira, ela já estava se misturando à paisagem, como se nunca tivesse sido amarrada pelo medo. Ele observou sua silhueta se dissolver na mata, cada passo a levando em direção a um mundo que ela sempre conheceu, além da borda de suas ordens. Ele não relatou a missão. As palavras se dissolveram em sua língua como cinza no vento. Em vez disso, ele se ajoelhou sob um cedro pesado de orvalho e enterrou seu rifle no solo fresco, segurando seu peso uma última vez antes de deixá-lo deslizar para baixo da terra. Não houve cerimônia, nem despedida. Apenas o reconhecimento silencioso de que alguns ossos pertencem ao passado e algumas vidas pertencem à promessa do que virá a seguir. Na cidade, as portas do salão se abriram para as tarefas da manhã e rumores sussurrados. Ninguém mencionou a batedora. Ninguém perguntou sobre o homem cujos olhos carregavam uma nova profundidade, como se a noite tivesse reescrito o mapa de sua alma. Mas cada passante sentiu a mudança, como uma brisa carregando a memória da chuva sobre a terra ressecada. Eles não dariam um nome a isso, mas o levariam no peso dos passos silenciosos e nos cumprimentos inacabados. No poço além da rocha da viúva, Cole deixou uma única moeda de prata repousando na borda de pedra. Ela brilhou na luz da aurora, pintada com a mais leve mancha de ferrugem. Não para a garota, mas para o menino que ele foi um dia, 12 anos, o coração aberto como uma flor antes de se fechar.
Ele pressionou a moeda entre as palmas ásperas, sentindo a marca da perda e do anseio sob sua pele, e então se virou sem olhar para trás. Sua própria sombra se estendeu longa pela planície, nítida contra a terra que despertava. No entanto, enquanto ele caminhava, sentiu outra forma se agarrando ao vazio ao seu lado. O riso de uma irmã carregado pelo vento, um companheiro nascido da memória e da misericórdia. Duas formas projetadas por um único homem, avançando juntos, finalmente. E naquela duplicação de sua silhueta, ele entendeu que o perdão é tanto um presente quanto um vínculo, não dito, mas indelével, tão duradouro quanto a terra que se lembra.